daqui exatos 15 minutos a gente dará início ao campeonato. Aparece lá. Olha eu. Dá um joinha lá. Belezinha? Era recorde. É nóis, hein? Ah. Estoura o motor, mas não fica errado. Ataquei marcha, ele reduz. O motor, o cortador de um. Parece o cortador de um. Não tem nem paca. Danilo, Zé, Rafael, Rafael.